Mãe, escuta isso. Em todo som que faço, mando ideia pro seu filho. Brasil pra frente, nosso povo unido. Digo que atitude não é dedo no gatilho, e ele insiste em praticar exatamente o contrário disso. Ah, já são 1, 2, 3, 4 discos. São 4 anos seguidos e o problema só tem evoluído. Rixa com antigos amigos que já avisaram, vão correr atrás do prejuízo. Pintou envolvimento em homicídio. No depoimento fala, disparo acidental. Foram 5 tiros que o indivíduo tinha antecedente criminal. Até aí, nada consigo ver. Ei, cadê o motivo? É, mãe, o caso do moleque parece missão impossível, meta inatingível. Mas eu não desisto. Precisamos dele ao nosso lado, reintegrado. Impressionante como as coisas têm dado errado. Ele se ligou na lei da rua, apagar para não ser apagado. Se esqueceu que valor de mãe é indecifrável. Usa, abusa, trata como algo descartável. O coração de mãe suporta mais, sai bastante machucado. É, tenho notado. Você, volta e meia, tá com o rosto inchado, corpo arranhado. Não precisa nem dizer, eu sei, tem apanhado. Tentou argumentar, ele não quer diálogo. Um estranho no ninho, quer ficar sozinho. O tema predileto da fofoca dos vizinhos, papo mesquinho, que de concreto não traz nenhuma ajuda. Mãe, ô mãe, escuta, talvez seja pedir muito, mas vamos juntos, eu e você, sem medo da reação, com determinação, independente do que possa acontecer, chegar pra ele e dizer, falta em você razão para viver. Mas dando certo ou não, não vá ficar se culpando. Se você errou, não foi tanto. Ele cresceu sem conhecer o pai, também sei. Mas você sempre foi um paizão e tanto. Desde o início, gravidez, um sufoco. O pai dele só queria seu corpo. Correria todo dia pro posto. Enjôos, ameaças de aborto. Uma cesariana que a deixou vários dias de cama. E você superou todos esses dramas. Na mente, um único objetivo: criar seu filho, dar a ele tudo que você nunca havia tido. Mãe, ô mãe, isso é amor. Eu tô errado? Com 7 anos ele estava matriculado. O material escolar todo ano era comprado, tudo bem. Bicicleta ele não tinha, privilégio de poucos. Quando via uma, ficava louco. Também a TV, ligado o dia todo, oferecendo tudo. Gira, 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 gira mundo. Chegou então a adolescência, com ela lemas. Família tá por fora, amizades o esquema. Por qualquer motivo esquenta, ficar pra trás é ser prego. Problema, barra pesada em casa, coragem pra zarar as mina. Um chegado indica fumo, diz que vici é cocaína. Lá se vai autoestima, e assim, mais um entrava sem saber que logo não iria ter razão para viver. Mãe, a partir daí ficou complicado. Surra como corretivo, não surtiu o efeito esperado. É com ele o papo, fica aí comprovado. Índole é algo transmitido, claro, mas o toque final é decisão pessoal. Ele é o proprietário. Deu até mais adeus à ficha limpa, objetos furtados. No início eram canetas, bicicletas, hoje altos carros. Deu até mais adeus à ficha limpa, cigarro, pigarro. No início, 2 maços diários, hoje crack. Dias contados, marca passo embutido. Tudo pela vida, vida por um vício. É a ambição de ter um
nas mãos, reduzida a isso. Mãe, ô mãe, olhando pro seu filho, nem você acredita que seu fruto se tornou esse produto. E por alguns minutos vem o desespero. Futuro significa agora enterro. Você viaja, tenta parar, voltar no tempo, corrigir os erros. Até hoje você guarda as roupas, o travesseiro, o berço, reza todo terço, roga não perdê-lo em vão. Mas resta opção, pratique o perdão, transmita lição. Talvez seja pedir muito, mas vamos juntos, eu e você, sem medo da reação, com determinação, independente do que possa acontecer. Chegar pra quem tá nessa e dizer: mano, falta em você razão.